Eu tô só fazendo esse rush pra poder mostrar o guri que perguntou. Porque de todo jeito, no YouTube, eu tenho uma coleção, né? De rush de ruína com todos os personagens. Aí eu vou aproveitar que eu não fiz o do Max ainda. Eu vou pagar ele agora. Eu já mostro pro menino. Já posto no YouTube. E aí, por isso que eu separei a gameplay. Tipo, eu tenho só mais uma hora. Eu tenho que fazer uma prova. Tem que fazer uma prova de matemática hoje ainda. Aí não vou poder ficar muito mais, não.
Oh, eu não tenho grama. Eita, Lili. Not everyone has a talent for farming. Eu mesmo tenho não. Nossa, verde. It's the top that counts. It's the top that counts.
Olav Haraldsson, som nå har tatt imot den hellige dåp, har i dag lagt av deg edenskap, uvitenhet og grusomhet. Du har iført deg en kristens hvite drakt. Mas uma marmota, gente, desce. Fra i dag skal du være et vitne for den Kristus som du har forfulgt. La det være mitt ord til deg. Det som kjennetegner en sann kristen er hans ydmykhet. Queria que ele tivesse coletado o grama, ele só cortou a madeira e caiu. Não pensei direito, não. Tinha árvore ao redor.
flint ficou na minha mão, velho. Bosta. Eu dropei a lanterna lá.
Provavelmente bem umas unhas aqui, ó. Yup. Nossa, véi. Eu saí do lado dela e me assisti aqui, ó. Pra cá. Mano, fiz merda. Esqueci a cartola, tem que pegar, tem aqui, ó. Vim cá, fiz os trens, esqueci de pegar a cartola. Thank you.
paz e calma. Até, Dinos. Falou, valeu aí pela presença. Até, descansa bem.
Hey, Gabriel. Olá. What's your language? Você fala português ou é inglês? Do you speak English or Portuguese? Eu não lembro de você. Se você é aquele Gabriel, estamos aqui agora mesmo. Legal. Eu tô ligado, você já tinha me dito. Feliz que você está se divertindo. Aparentemente, você sempre foi criado solo mesmo, together. Foi só uma fase. Eu achei que você fosse borboletar mais por causa do Star Color Stiff. Na real. Sei. E assim, eu não sei até onde que a galera vai usar o Vortex no lugar da CrumpSec, né? Eu particularmente não acho difícil formar CrumpSec. Só porque você não precisa derrubar a mochila para brigar. Ou o quê? Qual que é a vantagem dela para você? Vai estar fazendo valer a pena. Thank you.
Nossa senhora, bicho encapetado. Pode distrair um pouquinho. Olha que anarquia, que bicho horroroso. Não dava pra multiplicar as paradas no cajado. Ok. Fiz o contrário. Ah, meu Deus. Que linda ruína! Olha só que legal! Fun! Super fun! Quem amou? Eu não fui.
Nossa, acerta mais um agora. Lindo. Lindo foi isso. Você tá aqui me enche o saco. Aqui me enche o saco. Pai. Tropinha do Rambote Amarelo. Ainda pegou ainda. Você me acerta um trem desse nessa altura do campeonato, você vê o que acontece. Eu choro. Saber que eu sou sensível? Eu choro. Você me mata nessa altura do campeonato.
Como é que é? Cara, eu preciso muito mijar. Eu já volto. Eu tenho que mijar. Eu sei que é zoado. Nossa, eu sei que é zoado. Porque isso vai pro YouTube, mas. Senão não dá conta também não. O que é isso? Tipo, ele tá esse Guardian, só que com o mesmo HP que ele tava antes do solo. Ou seja, uma luta curta. É isso que você tá me dizendo. Duzentos e cinquenta, 2.500 de vida só. Ih. Mil de vida e não dá nem pro gasto, imagina 2.500. Você começa a lutar, acabou. Você mata ele em 7 tiros de garrucho com o Wolfgang. Uau.
cup mice. Faltou um match marfil? Não acredito nisso. Caralho, quanto macaquinho! Nossa, ainda tá entrando na fase mid ainda. O rush deu certo, dava pra poder subir dia 9. Só como eu quero farmar Light Morphin, eu tenho que esperar. Então mesmo se for dia 10, eu ainda vou manter esse daqui. Ele foi consistente, dava pra subir dia 9 se não tivesse parado aqui agora. Não foi porque eu não consegui, foi porque eu quero farmar um stack de Light Morphin pra subir. Hehehe.
o macaco, velho. Ah. Bom, pede, pede, valeu, follow, thanks for the follow.
Ok, vamos subir. Então eu perdi um dia farmando os macacos. Era o dia de pegar e subir. Mas tá tudo bem. Porque a gente vai sair com 53 Nightmare Fuel. Por aqui mesmo, vai. Então. Jogar sem rushar. Eu acho a progressão do jogo muito parada, muito devagar. Pode tirar uma dúvida gay, problema não. Uma dúvida gay. Uma dúvida gay. Tchau, ok, tudo bem. Pode. Como é que vocês sabem? A gente pergunta. Funciona assim, né? Não existe isso. Por estereótipo, não existe isso. Ué, você tem que saber, pessoa que tá querendo ficar com você, ué. Até tem. Até tem. Teve uns anos atrás, principalmente Norte América, que usava tipo um pano, uma bandana, a cor da bandana, dependendo do lado do bolso, se era dobrado ou não, indicava um punhado de coisa. Tipo, você passava tudo por aquela informação ali, sabe?
Só que isso nunca chegou a ser difundido no Brasil, não. O brasileiro é meio sonso. Sim. Mas é que, porque assim, a cultura por aqui é mais tipo aplicativo, né? Mas enfim. Tá pago do Marcos, ó. É isso.